Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um Programa em Ponto, trazendo muitas novidades culturais para você. O Programa em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. E você verá no Programa em Ponto de hoje, Agenda Cultural. Quadro Bela Vida. Dica literária. Curta-metragem. Curta-metragem. A última semana foi marcada por uma grande polêmica envolvendo uma postagem em rede social do secretário de Cultura de Tupã, na qual ele lança o 14º Festival Nacional de Teatro, compondo o Prêmio Nacional de Artes de Tupã. Ocorre que no edital não foi colocado o nome do grande idealizador do Festival de Teatro, que é o Grupo Ágape de Teatro, muito menos o seu grande parceiro, que é a Companhia Ágora de Teatro. Queremos aqui pedir desculpas aos telespectadores que acompanharam toda essa confusão. Houve sim exagero de ambas as partes, porque todo mundo conhece como é o Facebook. As pessoas escrevem realmente e geralmente é no calor das emoções. Queremos esclarecer mais uma vez, estamos em contato com a Secretaria de Cultura de Tupã para tentar fazer um acordo para que realmente possamos fazer o 14º Festival Nacional de Teatro, que é o Festaet, em conjunto com a Prefeitura de Tupã. Essa união, esse acordo, somente vai gerar o quê? Grandes dividendos para a classe artística de Tupã, principalmente a população de Tupã, que poderá acompanhar um grande festival de teatro. O Grupo Ágape está sim preocupado com a situação financeira da Prefeitura de Tupã e por isso propôs uma mudança de data, porque correu atrás de espetáculos que custarão zero para os cofres públicos. Grupo Ágape, Grupo Ágora, preocupados com a situação financeira da Prefeitura de Tupã, fazendo com que o festival possa gastar um pouco menos e, quiçá, o ano que vem possamos fazer um grande festival de teatro. Repito, estamos conversando com a Secretaria de Cultura, estamos tentando um acordo para que realmente essa polêmica toda se encerre e que a população de Tupã possa ter mais um grande festival nacional de teatro, que é o Festaet. Venha fazer parte do Grupo Ágape de Teatro. Os ensaios acontecem todas as terças-feiras a partir das 18h30 e aos sábados a partir das 13h30. Grupo Ágape está de portas abertas para você e está preparando o espetáculo A Megera Domada para estreia logo no mês de maio. Portanto, procure o Grupo Ágape de Teatro se você tem vontade de fazer teatro, ou seja, vontade de se tornar ator ou atriz. O endereço do Grupo Ágape é a rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Mais informações pelo telefone 3441-2281 ou pelo telefone celular, que é o 99643-8930. Venha fazer parte da família do Grupo Ágape de Teatro. O Clube de Astronomia de Tupã está formando neste ano a sua 12ª turma do curso. As aulas são divididas entre teóricas e práticas, tanto na sala de aula da Escola Estadual Índia Vanuiri, quanto com as observações que são feitas no aeroporto de Tupã. Durante o curso, que é totalmente gratuito, são disponibilizados para os alunos telescópios, binóculos, explanações, vídeos, entre outros. O curso é ministrado por Denis Trisoglio e Ivan Marques de Oliveira e acontecerão todas as terças-feiras, às 20h30. Os interessados podem comparecer à aula na Escola Estadual Índia Vanuiri, entrada pela Rua Guaianazes. Aprenda sobre as estrelas, constelações, planetas e galáxias. Convida o professor Denis Trisoglio.
Assista agora ao quadro Bela Vida, mais uma grande parceria entre o Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior. A dica literária de hoje é mais uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a LEPM Editores. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740. Programa em Ponto de volta agora em seu segundo bloco. E você assistirá a mais um curta-metragem fruto da parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural Quinoforum. Mais informações pelo site www.quinoforum.com.br.
SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740. Acompanhe neste terceiro bloco do programa Em Ponto mais um curta-metragem, parceria Grupo Ágape e Associação Cultural Quinofórum. Encerramos assim mais um programa Em Ponto. Lembrando que o programa Em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. Esperamos vocês no próximo programa Em Ponto. Até lá! SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar.
Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.